Descrição técnica do código de problema OBDI solenoide de controle de pressão C circuito de controle aberto o que isso significa este é um código de problema de diagnóstico de transmissão genérico DTC e aplica-se a veículos OBDI com transmissão automática isso pode incluir entre outros veículos da Ford, GMC, Chevrolet, Honda, BMW, Saturno, Land Rover, Acura, Nissan, Saturn etc. 87. Embora genéricos, as etapas exatas de reparo podem variar dependendo do ano, marca, modelo e modelo, configuração do trem de força. Na maioria das circunstâncias, as transmissões automáticas incorporam pelo menos três solenoides de controle de pressão, conhecidos como solenoide A, B e C. As transmissões mais recentes tendem a ter mais engrenagens e mais solenoides. Vários códigos de problemas estão associados ao circuito de controle do solenoide C e alguns dos mais comuns. Incluem P0968, P0969, P0970 e P0971. Quando o código de problema P0968ABDI é definido, o módulo de controle do trem de força PCM detectou um problema no circuito de controle C do solenoide de controle de pressão de transmissão. O conjunto de códigos específico é baseado no mau funcionamento específico detectado pelo PCM. Uma transmissão automática é controlada por bandas e embreagens que mudam de marcha ao ter pressão de fluido no lugar certo na hora certa. O objetivo dos solenoides de controle de pressão da transmissão é ajustar a pressão do fluido para que a transmissão automática opere adequadamente e mude sem problemas. O PCM monitora a pressão dentro dos solenoides e direciona o fluido para vários circuitos hidráulicos que alteram a taxa de transmissão exatamente como necessário. O código P0968 é definido pelo PCM, quando detecta que o circuito de controle do solenoide de controle de pressão C está aberto, exemplo de solenoides de transmissão, qual é a gravidade deste DTC? A severidade desse código normalmente começa como moderada, mas pode progredir rapidamente para um nível mais severo quando não for corrigida em tempo hábil. Em circunstâncias que resultem na transmissão da engrenagem, podem ocorrer danos internos permanentes, tornando o problema um problema grave. Quais são alguns dos sintomas? Do código. Os sintomas de um código de problema P0968 podem incluir consumo aumentado de combustível, verificar a luz do motor ativada, a transmissão superaquece ao mudar de marcha, a transmissão muda com força, batendo na marcha, possivelmente sintomas de falha de ignição. A transmissão é colocada no modo de limpe pelo PCM. Quais são algumas das causas comuns do código? As causas deste código de transmissão P0968 podem incluir solenoide de controle. De pressão com defeito fluido de transmissão contaminado, filtro de transmissão restrito, bomba de transmissão defeituosa, corpo da válvula de transmissão defeituoso, passagens hidráulicas bloqueadas, conector corroído ou danificado, conector defeituoso ou danificado, fiação defeituosa ou PCM defeituoso, PCM com defeito. Quais são algumas etapas da solução de problemas do P0968? Antes de iniciar o processo de solução de problemas por qualquer mau funcionamento, você deve Deve pesquisar os boletins de serviço técnico TSB para o veículo específico por ano, modelo e transmissão. Em algumas situações, isso pode economizar muito tempo a longo prazo, apontando você na direção certa, inspeções de fluido e fiação. A primeira etapa é verificar o nível do fluido e examinar a condição do fluido quanto à contaminação. Antes de trocar o fluido, você deve, se possível, verificar os registros do veículo para verificar a última vez que o filtro. E o fluido foram trocados. Uma inspeção visual detalhada para verificar as condições da fiação quanto a defeitos óbvios é a seguir. Verifique os conectores e conexões quanto à segurança, corrosão e pinos danificados. Isso deve incluir toda a fiação e conectores dos solenoides de controle de pressão da transmissão, da bomba de transmissão e do PCM. Com base na configuração específica, a bomba de transmissão pode ser acionada eletricamente ou mecanicamente. Etapas avançadas as etapas avançadas sempre se tornam muito específicas do veículo e exigem o equipamento avançado apropriado para executar com precisão esses procedimentos requerem um multímetro digital e as referências técnicas específicas para o veículo você sempre deve obter os dados específicos para a solução de problemas do seu veículo antes de prosseguir com as etapas avançadas os requisitos de tensão variam de acordo com o um modelo específico do veículo os requisitos de a pressão do fluido também podem variar de acordo com o design e a configuração da transmissão. Verificações de continuidade a menos que especificado de outra forma pelos dados técnicos, as leituras normais de fiação e conexões devem ser zero onde um de resistência. As verificações de continuidade sempre devem ser realizadas com a energia removida do circuito para evitar curto-circuito e criar mais danos. Resistência ou ausência de continuidade é uma indicação de fiação defeituosa que está aberta ou em curto e deve ser reparada ou substituída. Quais são alguns reparos comuns para esse código? Substituição do fluido e filtro substitua o solenoide de controle de pressão com defeito, reparar ou substituir uma bomba de transmissão com defeito. Reparar ou substituir o corpo da válvula de transmissão com defeito lavar a transmissão para passagens limpas, limpar a corrosão dos conectores, reparar ou substituir a fiação com defeito flash ou substituir o PCM com defeito possível erro de diagnóstico pode problema mau funcionamento da bomba de transmissão, problema interno da transmissão, problema da linha de transmissão. Felizmente, as informações neste artigo ajudarão você a corrigir o problema com o S código S. De diagnóstico de diagnóstico S, do circuito de controle do solenoide C de controle de pressão P0968. Este artigo é estritamente para fins informativos e os dados técnicos e boletins de serviço específicos do seu veículo sempre terão prioridade.